Não para, não para, não para, não para, não para, não para, minha mão, minha bala! Cadê meu louco trem bala? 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 Vamos, não tem um letreiro ali, Renilson? Daí o teu celular do trem bala, que é a tribuna livre do trem bala, que esqueceram até o. De colocar ali o letrelinho, né, Renilson? É que eu também verdade. não decoro, né? Ó, vai lá, Renilson, aqui agora! Vamos lá, 998-35-8081, 998-35-8081. Pessoal do interior, só acrescentar o DDD 85. Mário está no conjunto Palmeiras. Sérgio Ponte, a diferença, qual a diferença do Enderson Moreira para o Lisca doido? Eu não vou fazer comparação nenhuma, porque tu tá começando o trabalho agora, tá? Vamos dar tempo ao tempo. Só tem uma vantagem, ele estreou ganhando. O Ulisses lá no Rio Grande do Sul deve ter dormido com muita dor de, ó, aquela que não passa, não tem remédio para essa dor. Não é, um amigo meu bem ali. Ó, passa adiante. Almi, tá na Maraponga, homem mau, cabeça de jirimum. Cadê o Jefinho, teu conterrâneo? Tá aí, estão preparando para entrar nesse menino. Você avaliou o Jefinho. Avalie. Você assinou embaixo. Nesse time aí ele entra. É porque existe aquele aspecto aí E o geográfico. Romário? Hein? O Romário? É. Romarinho? Que você não, o outro. Não, mas não é Você é fã ninguém, do outro não. Não, Romário. não, não, não. Você chama O de Romário touro. daqui do Ceará, eu também. Eu sou a favor. E o Jefinho aguardem. Porque vai ser a salvação do Fortaleza para possivelmente não cair. Porque com esse time aí, ele cai. Passa O Ari do Conjunto Metropolitano foi o primeiro jogo do Ceni como treinador na Série A? Foi não. O Ceni fez 12 jogos no comando do São Paulo e o primeiro. Só que ano passado, pelo São Paulo, ele ganhou 3 jogos. E a quarta vitória pode ser no próximo, na próxima quarta-feira. Gilson da Maraponga, Bergson jogou bem, Sérgio Ponte? Não deu para avaliar. 15 minutos em campo, não dá para saber se é ruim, bom, perna de pau ou bonzinho. Maurício tá na aldeota, homem mau. Fortaleza precisa de quantos reforços? Mais de meio time. Mais de meio time. Passa adiante. O Iago do Conjunto Ceará tem mozão. Ricardo Bueno joga ao lado do Bergson. Joga? Jogaram e se deram bem. Passa adiante. Tudo bem. Aqui é canal 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui é TVC. 45 anos de história na televisão cearense, e aqui Rádio Povo CBN, a M1010, manda dizer o Samuca, através do Silveirinha, o Samuca é o pequeno gênio, que o telefone lá não para, 3066-4095, é pau o tempo todo, pau em cima do tricolor e do técnico. Começou, né? Já começou, perde 4 a 0 jogando daquela maneira. Não, eu vou para um 4, 2, 4 para jogar em cima, pega os 4 da frente, vem para o meio de campo, me engana que eu gosto, não engana a mim, engana a bestade, idiota, imbecil. Jogaram os 4 ali na meia cancha, não sai ninguém daqui para impedir que o Palmeiras. Aí foi que o Palmeiras foi mesmo. Se ele foi um kamikaze para a partida contra o time principal, candidato ao título. Filipão não brinca em serviço. Sérgio Ponte conhece muito bem. Vai jogar? Tá pronto. Entra. Mistão não entra. Entra. Tá pronto para jogar? É para jogar. Tá ganhando muito dinheiro? É para jogar. Tem essa história de cansado com ele, não. Leonardo Marinho. Aí deu tudo errado. Fortaleza foi. Ai, meu Deus do céu, meu pai eterno. Torcida tricolor, teve cabeça inchada aí, né? Tá? As beatas mocinhas, cabeça cada qual mais inchada, com razão. Ai, meu Deus do céu, aquele é o Fortaleza, que foi campeão brasileiro da Série, aquele é o tricolor, foi campeão cearense, uma caricatura de time de futebol. Responda para mim, Leonardo Marinho, passa adiante. Muita chuva e campo pesado em São Paulo, prenúncio do que viria pela frente logo no primeiro lance do jogo, com Roger Carvalho se enrolando sozinho com a bola. O Fortaleza entrou com a mesma formação dos últimos jogos, usando dois centroavantes, mas pouco ameaçava o gol alviverde. O Palmeiras chegava fácil na área tricolor e aos 8 minutos, Dudu aproveitou o rebote de Felipe Alves e marcou impedido. Gol bem anulado.
Só que aos 16 não teve jeito. Zé Rafael dominou tirando de Quinteiro e bateu rasteiro para abrir o placar. Desorganizado, o Fortaleza dava muitos espaços. Zé Rafael puxou o contra-ataque e deixou Dudu na boa para ampliar. Mas Felipe Alves evitou o segundo gol. O goleiro, aliás, parecia ser o mais atento na defesa tricolor. No segundo tempo, Felipe seguia evitando o pior, depois dessa cabeçada de Deyverson. E de Quinteiro também, contra o próprio patrimônio. Aos 13, Zé Rafael recebeu na esquerda e serviu na medida para Marcos Rocha completar para o gol. Com dois gols de vantagem, o Palmeiras sobrava na partida e obrigava Felipe Alves a trabalhar muito. Mas o Fortaleza teve a chance de diminuir com Oswaldo e dessa vez foi o Everton que fez milagre. Aos 25, Marcos Rocha cobrou o lateral na área e a bola passou por todo mundo, menos por ele, Zé Rafael, para fazer o segundo dele e o terceiro do Palmeiras. Ainda deu tempo de Bruno Henrique fazer o quarto gol do time da casa e fechar a conta. Palmeiras 4, Fortaleza 0. Eu gostaria que no final do campeonato a gente pegasse os 18 times que jogaram aqui e visse quem conseguiu ganhar os jogos. Aí nós vamos analisar o porquê que a gente infelizmente não conseguiu uma vitória ou um resultado melhor. E os reforços que a gente precisa, eles têm que chegar rápido, né? Porque o momento mais contundente do campeonato é esse agora. Se a gente tiver essas peças agora, a gente pode rodar elenco, né? Depois da volta da Copa, você tem mais espaçado, jogos de semana a semana. Acho que esse time pode render mais jogando de domingo a domingo. Mas os reforços que a gente precisa, realmente, até já passou um pouquinho o tempo. Mudou o discurso inteiramente, né? Lá é lá, aqui é aqui. Aqui é muito fácil. Aqui é galinha morta. Você enfrenta a galinha morta. Exceção do Ceará, o resto é galinha morta. Então tem um timaço? Tem um timaço? Não tem. Na dura realidade, a dura realidade é o Brasileirão. Mas Sérgio Ponte, com teu olhar biônico, o que é que você viu que ninguém viu na telinha, Sérgio? Primeiro, a parte, segundo tempo, o Palmeiras entrou mordido. Trembala, foi um massacre. Debaixo de chuva. Foi um massacre. Eu disse ontem na Rádio Povo CBN, que estreou novas vinhetas. Foi um massacre palmeirense. Fortaleza não conseguia respirar. Era pau e muito pau. Era bola para lá, bola, Palmeiras. Pá, tá. Dois, tomar gol de lateral. Não tem comentário. Marcos Rocha bate o lateral, terceiro gol, a bola passa por todo mundo. Enquanto o pé do Zé Rafael. Ninguém do Fortaleza interceptou a bola. Não, ninguém. Vi o Oswaldo, vi. Duas vezes. Primeiro, quando ele caiu em campo e foi atendido pelo massagista. Segundo, num único chute do Fortaleza. Aliás, dois, no segundo tempo. Que o Everton fez duas boas defesas. Eu não vi. Eu botei minha lupa, fiquei bem pertinho, assim, ó, do telão, para ver. Eu não vi, Trembala. Eu não vi o Edinho. Eu não vi o Wellington Paulista. Anunciaram que o Chiesa tinha entrado. Eu tentei vê-lo. Não vi. Eu não vi o Felipe, a não ser reclamando muito. Eu não vi o Paulo Roberto mais tonto do que surdo e comício de político. Enfim, eu não vi nada no Fortaleza. Aí depois do jogo veio o Rogério sem dizer. Eu quero ver. Depois dos 38 jogos do final, fazer o levantamento, quem ganhou do Palmeiras? Ô, Rogério, pelas 5 chaves de Cristo. Tu não viu nenhum defeito do teu time, né? Não viu. Tá bom. Cadê o 4-2-4? Continua jogando aberto, cara. Continua. Passa adiante. Muito bem. Alô, Renilson. Alô, fala, Trembala. Pelo tempo. Olha, Beônico, quero o Palmeiras. Palmeiras. Ele muda o discurso inteiramente. Tomara que se recupere. Eu tenho que contratar qualidade. Pelo teu olhar biônico, você viu o quê que ninguém viu na telinha, Renilson? Palmeiras bem acertado. Palmeiras dominou o setor de meio campo com o Felipe Melo ali na pegada, com o Bruno Henrique e com o Gustavo Scarpa. O Fortaleza perdeu o meio campo. Aliás, o Fortaleza se perdeu no jogo todo. E o Rogério não viu, não fez a leitura do jogo.
Porque quando o Palmeiras foi para cima, que ganhou o meio-campo, era para o Rogério observar e mudar o esquema tático do time. Continuou com o Oswaldo, que não jogou bem, com o Edinho, com o Wellington Paulista e o Júnior Santos. Não mudou nada. Aí só foi mudar quando estava 4-0. O Palmeiras passeou em cima do Fortaleza. Que aquele resultado de ontem sirva de exemplo para o Rogério rever os seus conceitos. Série A, Rogério, e você sabe disso, é totalmente de campeonato estadual e campeonato regional. Passa adiante. Homem mal! Bala. Pelo teu olhar biônico, que vê tudo pelo avesso do avesso, do avesso do mal, homem mal! É. O que é que você viu na telinha que nenhum deles viu? Aqui agora, homem mal! Bala. Um Fortaleza tricolaço fraco, como caldo de bila, entendeu? Um tal de Zezé Rafael, que saiu do banco, carrasco do tricolaço, lá da Arena do Palmeiras. Fortaleza confundiu o trem-bala. Os dois títulos de Série B e estadual, as duas lapadas que deu no Ceará, estão. Esse aqui é o time, tá formado. Tá não, blindado. Vai nessa não. Ainda tem a ousadia de colocar um time sem qualidade para enfrentar o Palmeiras no 4-2-4. Menino, depois do primeiro gol, tinha 4-2-4 não, era 10 contra 10. Era defesa e ataque, como disse o Bim Bola de Ouro, e disse muito bem. Tem essa ousadia, continue. Ah, esqueci. O Maurinho tava lá, no dedo do trem-bala. E gira, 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 gira. E gira, mano, terras, mares, giretando aqui, trem-bala. Trem-bala, vem furacão aí, trem-bala. Passa diante, Regis Medeiros. Não para, não para, não para.